Contemple o varão de branco a entrar, contemple, ele acabou de chegar. Pelos olhos da fé você hoje vai ver este varão guerreiro e o que vai acontecer. Maravilhas ele vai operar, muitas coisas aqui vão acontecer. Surdo vai ouvir, mudo vai falar, o cego vai ver, o oprimido vai se libertar. Então glorifica, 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 diga aleluia, aleluia, aleluia. E você vai ver maravilhas mil, o poder de Deus como você nunca viu. Aqui neste lugar a glória de Deus está, porque o varão que acabou de chegar, ele tem espada de fogo nas mãos e a sua voz soa como o som de trovão. Maravilhas ele vai operar, muitas coisas aqui vão acontecer. Surdo vai ouvir, mudo vai falar, o cego vai ver, o oprimido vai se libertar. Então glorifica, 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 diga aleluia, aleluia, aleluia. E você vai ver maravilhas mil, o poder de Deus como você nunca viu. Então glorifica, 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 diga aleluia, aleluia, aleluia. E você vai ver maravilhas mil, o poder de Deus como você nunca viu. E você vai ver maravilhas mil, o poder de Deus como você nunca viu.